O menino do sinaleiro. No silêncio da sua face percebi que não alegraria seu coração de menino que não consegue ser criança para brincar da maneira certa. Este é o menino do sinaleiro que da minha mão pegou algumas moedas a mais para continuar no silêncio que demora a despertar o que agonia para quem sabe observar. Ajudar desde cedo a família que passa por dificuldades tem sido uma rotina para a geração de filhos que chegam definidos a apenas trabalhar. Ao passar por uma rua que é mais conhecida que uma criança pelo seu movimento, percebi alguém de um lado para o outro tentando chamar a atenção. A verdade foram dois, mas o segundo realmente chamou e muito a atenção. Da mesma forma que os carros que seguiam no ritmo da pressa, o meu contrário era apenas retornar para o meu lar, buscando no terminal o ônibus a me conduzir para tanto. Sentado na calçada, o primeiro menino quase não percebi, por ser tão franzino e estar de costas para mim, porque a sua preocupação maior era com os inúmeros carros que circulavam pelo horário do movimento do fim da tarde e o começo da noite. Isso se tornou uma marca viva e forte na cidade, seja por onde passe. Inúmeros se associam em caminhadas de coletas ou vendas de uma simplicidade única de objetivos, para trazer algumas moedas quando retornar para casa. Fechou o sinal e lá se foi o pequenino ao encontro dos carros a pedir. Como caminhante, isto não me chamou tanto a atenção, e como o menino nada me pediu, atravessei para o outro lado sem demora. Que espanto chegou ao meu olhar quando de repente surgiu outro cabisbaixo fazendo cambalhotas, e pus na faixa que limita o caminhar ao movimento forte do progresso. Um pouco maior que o outro que julguei ser seu irmão, também não fazia vista grossa aos carros que não conseguiam vê-lo, na atitude da busca da atenção para encontrar o objetivo do ganho. Será que tem algum ganho nisto? Rapidamente me passou isto quando atravessei para o outro lado, e algo me travou para chegar até meu ônibus. Olhei para trás novamente e o menino continuava cabisbaixo e com um silêncio muito estranho. Não era tristeza, não era dor, não era nem revolta. Apenas cabisbaixo e com a mão esticada sem muita vontade, da busca de moedas ou outro conteúdo que trouxesse o valor material. Bati no meu bolso estranhamente e senti algumas moedas mexerem. Nem contei, no impulso observei mais um pouco. E então chamei o menino do sinaleiro. Cabisbaixo vinha ao meu encontro, mas quem se adiantou foi o outro menor ligeiramente, e muito falante. O ladino pequenino me questionou sem ao menos ter falado comigo pela primeira vez, cobrando-me das moedas que pediu e não dei. E o outro, cabisbaixo: "Você é muito ligeiro, pequenino." Realmente muito ligeiro, mas não ganhou nenhuma moeda da minha parte. O porquê da cabeça baixa? O que trava levantar e encarar como o outro fazia naturalmente e pedia? Parecia estar em outro mundo a fantasiar uma busca. As cambalhotas de certa forma mostraram um mundo de fantasia, um mundo de criança. O verdadeiro lugar que traz toda inocência e alegria para esquecer dificuldades e problemas. E desta forma, na brincadeira, gastar energias para então no chegar da noite buscar o aconchego do lar. Que engano me passou, por saber que este era o meu sentir a delirar, porque a realidade jamais passava perto do momento que presenciava. Que vontade de tirá-lo dali. Mas e o outro? Por que não transmitiu isto para mim? Por que não senti? Aqui está a peça que faltava. Sentir. Não senti. Estranhamente não senti por um o que senti pelo outro. Aquela proteção demonstrava uma fraqueza de estar com as mãos a julgar pelas moedas que dei, porque não era isso que deveria ter feito. Saí dali andando de costas para o terminal que era meu caminho, e de frente a olhar o menino sumir e contar as moedas que se somaram com as que dei. Ao sentar no ônibus, uma guerra se formou no pensamento. Teria que voltar e tentar escutar na sua voz a procura, e também o silêncio desse sustento doloroso. Arte alguma trazia orgulho do palco formado do desequilíbrio,
carros e mais carros a passar, e como um cavalo veloz, um a um quase atropelava o menino no momento do sinal de largada. Como crescer desta forma? Que lição se tira disto? Muitos terem, outros mais que muitos, e números terem nada? Não era o material meu conflito. Minha mente travava meu coração desta forma. Então, no bater do meu silêncio poderoso, o sentir trouxe a fala que demonstrou a verdadeira razão. Volte e fale com seu dom herdado a muito custo. Fale para voltar a brincar da maneira certa e resgatar o valor de ser criança sem compromissos. Sim, e isto era o fazer certo em vez das moedas. Mas o tempo superou o sentir quando retornei ao palco do espetáculo cruel, que trouxe a cena de uma lembrança apenas. O menino marcou forte o sinaleiro que lançou a regra de parar, seguir e nunca observar quem esteja por lá a se mostrar. Nunca mais vi o menino do sinaleiro. Na luta por sobrevivência é assim que muitos tentam se mostrar para ganhar. Qual será o caminho percorrido na busca para ganhar? Pergunta dura para trazer a única resposta. Ninguém sai ganhando assim. Apenas acelera o futuro para iludir os caminhos a mudar. Thank you.